Olá, mamães saradas. Eu conheci o programa através do Facebook. Confesso que no começo achei que era balela esse negócio de 15 minutinhos. Mas falei, ah, vamos testar, né? Afinal de contas, correria do dia a dia. Eu tenho um filho chicletinho, vai fazer 2 anos amanhã. E achei que talvez eu conseguisse 15 minutos de exercício. E me surpreendi, já perdi 6 centímetros de cintura em 30 dias, achei maravilhoso. O programa me devolveu a autoestima e me mostrou que eu não sou a sua mãe, que eu tenho que me ver como mulher, que eu tenho que correr atrás do corpo que eu tinha antes. Eu engordei 27 quilos durante a gestação e agora tá faltando 10. Junto com as mamães do grupo que estão sempre dando apoio, eu vou perder esses 10 e todas nós vamos conseguir. É isso aí, um beijão, mamãe sarada.